Caríssimos irmãos, Jesus é compassivo e está sempre disposto a curar as nossas feridas do corpo e da alma. Continuando esta quinta eucarística, pedindo, Jesus Eucarístico, dai-nos a vossa paz, iniciemos nossa celebração cantando. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Muito bem-vindos, irmãos e irmãs. Você que está neste santuário dedicado a Nossa Senhora de Guadalupe e Jesus das Santas Chagas, sede da obra Evangelizar é Preciso. Estamos hoje em nossa quinta Eucarística e hoje rezamos, começando estas cinco semanas, nesta nova série desta quinta Eucarística, dizendo, Jesus Eucarístico, dai-nos a vossa paz. Jesus Eucarístico, dai-nos a vossa paz. Jesus Eucarístico, dai-nos a vossa paz. Acolhemos também você que está conosco pela TV Evangelizar, aqueles que nos ouvem pela Rádio Evangelizar, Rádios Irmãs. YouTube, Padre Manzotti. Envie para nós nesta quinta Eucarística sua prece, sua intenção. Estamos aqui com uma equipe preparada para acolher a sua intenção. Também pelo nosso telefone 41-3221-6060. Nesta quinta Eucarística, queremos que você possa permanecer conosco. Aqueles que estão conosco pelos aplicativos, compartilhe esta página com seus parentes e amigos, para que juntos possamos Padre Jorge ser um Fortunato, único só santuário seu pedido nesta de oração, celebração 41, eucarística. 3, 2, 2, invoquemos 60, a Santíssima 60. Trindade cantando. Em nome do Pai. Graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo esteja com todos. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Estamos neste tempo comum,
vivenciando a vida pública de Jesus nos santos evangelhos. E hoje veremos este leproso se aproximar de Jesus e receber a cura da sua enfermidade. Quais as lepras que rodeiam a nossa vida? Quais as lepras que nos distanciam de Deus, das pessoas que convivem com você, na sua casa, na sua igreja doméstica? Vamos pedir nesta Eucaristia a cura destas lepras, para que Deus possa realmente triunfar em nosso meio, em nossa família. Peçamos perdão a Deus de nossas faltas cantando. Cantemos piedade. Misericórdia, tenha compaixão de cada um de nós, perdoe, Senhor, os nossos pecados, nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Quais lepras queremos que o Senhor hoje cure em nossa vida? Pense neste momento, nas intenções que hoje você trouxe neste santuário, você que está em casa, com seus familiares, tantos ainda no período de férias, você que está viajando, voltando para os seus afazeres, envie para nós sua prece, sua intenção, 41-3221-6060. Envie também sua prece pelo YouTube Padre Manzotti. Rezar por você, associado da obra Evangelizar, é preciso. Deus te abençoe copiosamente pelo seu sim em fazer parte da família da obra Evangelizar. E hoje citamos estes: Mônica Brito, Recife, Pernambuco; Benedito Rocha, Itaberaí, Goiás; Ivete da Silva, Barracão, Rio Grande do Sul; e por todos nós presentes nesta Eucaristia. Senhor, atendei com bondade paterna as preces do vosso povo suplicante, dai-lhe luz para ver o que deve ser feito, coragem para realizar o que viu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo,
por todos os séculos dos séculos. Amém. Atentos, acompanhemos a liturgia da palavra. Leitura do primeiro livro de Samuel. Naqueles dias, os filisteus reuniram-se para fazer guerra a Israel. Israel saiu ao encontro dos filisteus, acampando perto de Eben-Ezer, enquanto os filisteus, de sua parte, avançaram até Afec e puseram-se em linha de combate diante de Israel. Travada a batalha, Israel foi derrotado pelos filisteus, e morreram naquele combate em campo aberto cerca de 4.000 homens. O povo voltou ao acampamento e os anciãos de Israel disseram: por que fez o Senhor que hoje fôssemos vencidos pelos filisteus? Vamos a Silo buscar a arca da aliança do Senhor, para que ela esteja no meio de nós e nos salve das mãos dos nossos inimigos. Então o povo mandou trazer de Silo a arca da aliança do Senhor Todo-Poderoso, que se senta sobre querubins. Os dois filhos de Eli, Hofni e Finéias, acompanhavam a arca. Quando a arca da aliança do Senhor chegou ao acampamento, todo Israel rompeu num grande clamor que ressoou por toda a terra. Os filisteus, ouvindo isso, diziam: que gritaria é essa tão grande no campo dos hebreus? E souberam que a arca do Senhor tinha chegado ao acampamento. Os filisteus tiveram medo e disseram: Deus chegou ao acampamento. E lamentavam-se: ai de nós, porque os hebreus não estavam com essa alegria nem ontem, nem anteontem. Ai de nós, quem nos salvará da mão desses deuses tão poderosos? Foram eles que afligiram o Egito com toda a espécie de pragas no deserto. Mas coragem, filisteus, portai-vos como homens, para que não vos torneis escravos dos hebreus, como eles o foram de vós. Sede homens e combatei. Então os filisteus lançaram-se à luta. Israel foi derrotado e cada um fugiu para a sua tenda. O massacre foi grande. Do lado de Israel tombaram 30.000 homens. A arca de Deus foi capturada e morreram os dois filhos de Eli, Hofni e Finéias. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O responsório de hoje é o Salmo 43 e sua antífona é: libertai-nos, Senhor, pela vossa compaixão. Todos: libertai-nos, Senhor, pela vossa compaixão. Salmodiemos. Deixastes e humilhastes, já não saís com nossas tropas para a guerra. Vós nos fizestes recuar ante o inimigo, os adversários nos pilharam à vontade. Libertai-nos, Senhor, pela vossa compaixão. De nós fizeste o escárnio dos vizinhos, zombaria e gozação dos que nos cercam. Para os pagãos, somos motivos de anedotas, zombam de nós a sacudir sua cabeça. Libertai-nos, Senhor, pela vossa compaixão. Levantai-vos, ó Senhor, porque dormis, despertai,
não nos deixeis eternamente. Por que nos escondeis a vossa face e esqueceis nossa opressão, nossa miséria? Libertai-nos, Senhor, pela vossa compaixão. Aclamemos ao Santo Evangelho cantando. Aleluia, canto de aclamação. Padre Jorge Fortunato se levanta e canta até a primeira mesa da palavra. Aleluia, esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, um leproso chegou perto de Jesus e de joelhos pediu: se queres, tens o poder de curar-me. Jesus, cheio de compaixão, estendeu a mão, tocou nele e disse: eu quero, fica curado. No mesmo instante, a lepra desapareceu e ele ficou curado. Então Jesus o mandou logo embora, falando com firmeza: não contes nada disso a ninguém. Vai, mostra-te ao sacerdote e oferece pela tua purificação o que Moisés ordenou, como prova para eles. Ele foi e começou a contar e a divulgar muito fato. Por isso, Jesus não podia mais entrar publicamente numa cidade. Ficava fora, em lugares desertos, e de toda parte vinha procurá-lo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Vamos nos sentar, irmãos e irmãs. Estamos nesta primeira quinta eucarística desta série que vamos vivenciar por 5 quintas eucarísticas, por 5 semanas. E nós hoje estamos clamando a paz. A paz, ela é fundamental para a nossa vida pessoal, individual. Se nós não temos paz, nós não vivemos bem. E a paz precisa ser cultivada por quem? Por mim, primeiramente. Por nós. Por quê? Porque somos promotores da paz. E a liturgia de hoje também nos traz este sentido de viver em paz. A primeira leitura trazia a nós os filisteus, homens arrogantes, homens ardilosos que se utilizaram da sua técnica para fabricar armas na época, para ter esta briga, esta desavença, esta guerra. Estes homens queriam tomar conta do poder de Deus. Ora, irmãos,
qual ser humano pode se apropriar do poder de Deus? Exatamente ninguém. Ninguém. Então vemos a primeira leitura trazer este tema a nós. Os filisteus, por sua vez, tomando a arca da aliança, invadindo a Silo, tomando para si o poder de Deus, as tábuas da lei, dentro da arca da aliança. Quiseram se utilizar da arca da aliança para ter poder, dizendo: vamos nos apropriar da arca da aliança, que Deus estará conosco e nós venceremos todas as guerras prováveis que iremos enfrentar. Percebam, irmãos, a ignorância de uma pessoa ou de um grupo, querendo fazer do poder de Deus um poder mágico para si mesmo, manipular o poder de Deus. E sabemos que isso não pode acontecer. No entanto, que surge Samuel. Samuel, este novo rei, porém jovem, um novo rei para este povo, trazendo esta aliança com Deus, uma aliança permanente, e trazendo esta verdadeira paz. A paz que precisamos também fabricar hoje, em nosso meio, em nosso convívio, em meio às pessoas que nós então vivemos. Os filisteus tomaram a arca da aliança, porém Deus é fiel. Deus se permanece fiel. Porém, o ser humano, são tantas as vezes, que não permanece fiel a Deus, porque vive por si mesmo. Deus concebe a nós um trabalho, dignidade, saúde. Porém, às vezes não somos fiéis a tudo isso que Deus concede a nós, porque vivemos pelas nossas próprias vontades. E quando vivemos pelas nossas próprias vontades, nós vamos dar sempre com a cara na porta, como falamos às vezes, porque Deus não está à frente de nós. Se Deus não está à frente de nós, significa que não iremos fabricar a paz. E a paz precisa ser fabricada por essa aliança. A aliança com Deus tem privilégios, padre? Tem. Mas também tem exigências. Esta aliança que fazemos com o Senhor, existe exigências. Quais exigências são estas na aliança que temos com o Senhor? Obediência. Porque o ser humano não é obediente a Deus. Se o ser humano fosse obediente a Deus de forma cega, como tantos santos foram, como Nossa Senhora foi, como tantos profetas foram, o mundo seria muito diferente. Se a nossa obediência fosse realmente cega ao Senhor, olhando os seus ensinamentos, não sendo legalistas, não é isso. Até porque Deus é contra este legalismo, como os fariseus eram. Faz o que eu falo, não faz o que eu faço. Cuidado com gente assim. Jesus trouxe a misericórdia inserida na lei. Jesus não vai contra as leis, ao contrário. Jesus quer que as leis estejam a favor da vida. Por isso que hoje, olhando para este evangelho, Jesus se coloca a favor da vida. Jesus vê este homem leproso se aproximar dele.
E este homem diz: se queres, tens o poder de curar-me. Mas antes, o leproso se colocou em uma condição de humildade. Ele se ajoelhou diante de Jesus, dizia o texto. Quando foi que Jesus, irmãos, também teve esta atitude de humildade? Quando ele se abaixou diante dos discípulos, amarrou uma toalha em sua cintura e começou a lavar os pés dos discípulos. Atitude de humildade. Então, se queremos que Deus possa também curar as nossas lepras, as nossas doenças espirituais e físicas, precisamos primeiramente da atitude que este leproso teve. E percebam que o Evangelho de Marcos nos traz a figura de uma pessoa com a doença da lepra, e não traz uma identidade propriamente dito, um nome. Por quê? Porque este leproso pode ser qualquer um de nós também. Atualizando a palavra de Deus por meio da leitura orante da Bíblia. E este homem diz a Jesus em um diálogo, em uma conversa, ajoelhado diante de Jesus: se queres, tens o poder de curar-me. Ele reconhece o poder do Senhor e Jesus tocou nele. Irmãos, Jesus foi contra os hábitos daqueles fariseus hipócritas da época. Jesus toca em um leproso, em um doente. Quem eram os leprosos no tempo de Jesus e também no Antigo Testamento? Pessoas como nós, que eram deixados para trás nas caravanas que iam de um lugar para o outro. Porque, padre, que eles eram deixados para trás por conta do mau cheiro. As feridas cheiravam mal, fediam, como falamos. Não tinha a medicina que temos hoje. Não tinha. Não tinha a higiene que temos hoje. Hoje esta doença, como sabemos, é chamada de hanseníase. Então os leprosos eram deixados de lado. Eram obrigados a dizerem: impuro, impuro. A pessoa doente com a lepra era obrigada a dizer isso, para que aqueles que estivessem passando se afastassem dele. Percebam, até a dignidade tiravam dos leprosos. E Jesus o que fez? Contrário a todos, Jesus tocou naquele homem. Jesus toca com as suas mãos veneráveis, suas mãos santas, em um homem contaminado pela doença da lepra. E Jesus afirma: eu quero, fique curado. No mesmo instante, a lepra sumiu daquele homem. Porém, Jesus deu uma ordem a ele, que ele ficasse calado, não dissesse a ninguém. Mas a euforia deste homem foi tamanha, a alegria também dele foi grande, porque ele se sentiu amado por uma pessoa apenas. Quem? Jesus. Jesus não pôde mais estar em lugares devidamente públicos por conta da alegria deste homem. Jesus se reunia meio que afastado, como dizia o texto, ficava fora em lugares desertos,
e de toda parte pessoas vinham procurá-lo. Quantas são as vezes que nós estamos assim, doentes? Doentes com certas lepras. Ah, padre, mas eu não tenho, nunca tive a hanseníase. Não propriamente dito a doença em si, mas a lepra que temos da depressão, a lepra que temos do câncer, a lepra que temos da falta de entender o outro, ou seja, a reciprocidade. O texto afirma para nós que Jesus teve compaixão deste homem. Jesus se colocou no lugar dele, irmãos. Imaginemos nós, num sol quente como esse lá fora, a pessoa se coçando o tempo todo, com feridas no corpo, sem saber o que fazer. Jesus vai e tem compaixão deste homem, e sara as suas feridas, cura a sua enfermidade física, porque Jesus disse: eu quero, fique curado. Jesus reitera a dignidade deste homem, porque Deus acolhe a todos, como Jesus fez. Os leprosos, os pescadores, os pecadores, as prostitutas, os órfãos, os leprosos, as viúvas, todos estes foram agregados a Jesus, trazidos ao Senhor, e viram e acreditaram. Nossa sociedade hoje, infelizmente, não está tão acolhedora assim. Existe o acolhimento, às vezes, por um oportunismo. Vou estar perto deste, porque eu, estando perto de Jesus, eu vou alcançar tudo o que eu quero. A vida não é bem assim, irmãos. Não podemos ser oportunistas. Se assim somos, estamos nos desviando do caminho do Senhor. Jesus é movido por esta compaixão, como já falamos, e Ele toca no corpo deste homem, que era proibido tocar em um leproso. Jesus quer também tocar em nós, nesta quinta eucarística, para que possamos receber a verdadeira paz. Temos hoje esta lepra espiritual, podemos dizer assim. Esta lepra espiritual só será curada realmente quando nós estabelecermos uma conversa com Deus. Este leproso teve uma conversa com Deus. Mas para que houvesse esta conversa com Deus, este leproso, mesmo estando enfermo, se coçando todo, ele correu até Jesus. Ele enfrentou todos que queriam impedi-lo de se ajoelhar diante de Jesus. Hoje é um tempo propício para isso, para mim, para você, para aqueles que estão nos acompanhando pela TV Evangelizar, também nos ajoelharmos diante de Jesus, porque é a quinta Eucarística. A Eucaristia nos proporciona isso, irmãos, a verdadeira paz. Percebam a paz que este homem teve ao ser curado. Acabou para ele aquela inquietação, a exclusão das pessoas,
As pessoas agora podem chegar perto dele. Ele pode estar no convívio de uma sociedade, porque Jesus agregou ele novamente. Trouxe ele a uma dignidade verdadeira. Tantos tiraram a dignidade de Jesus, até no madeiro da cruz, tiraram a sua dignidade. Despojaram Jesus de suas vestes. Jesus foi crucificado nu, despido. E nós, hoje, qual fruto tiraremos desta liturgia? Precisamos nos despir, irmãos, do nosso orgulho, da nossa vaidade demasiada, da nossa indiferença, para que esta lepra seja curada dentro de nós. Eu tenho certeza que todos nós queremos um ano de paz, sim ou não? Parece que nem todos. Queremos um ano de paz, sim ou não? Eu vi vantagem agora. Se queremos um ano de paz, vamos promover a paz. Mas antes de promover a paz, precisamos curar as nossas lepras aqui dentro. A ranceníase interior que temos lá dentro da nossa essência. Aquilo que às vezes até queremos esconder de Deus. Não conseguimos esconder exatamente nada de Deus, porque Ele é Deus. Então, paremos de viver numa exclusão existencial com Deus. Quando nós excluímos Deus da nossa vida, nós começamos a voltar os degraus da nossa história que nós já subimos. E quanto trabalho você teve, quanta dificuldade, quantas noites mal dormidas, quantas lágrimas em um chuveiro, quantas lágrimas no seu travesseiro você teve para subir os degraus da sua história de vida, sim ou não? Sim. Quantas pessoas dizem a nós, Padre, quantas vezes me pego chorando no chuveiro? Quantas vezes me pego chorando no meu travesseiro? O esposo, a esposa já dormindo e eu chorando, engolindo até o choro às vezes. É passar pelas dificuldades, irmãos. É passar pela aridez. Padre Manzotti está passando pelas dificuldades, pela enfermidade. E com certeza, com a graça de Deus, o mês que vem ele voltará à sua agenda, em nome de Jesus. Para a glória do Senhor. Todos nós temos o nosso deserto, todos nós temos as cruzes que devemos suportar. Deus não despreza nenhum dos seus filhos, acredite nisso. Se você está passando o que está passando, se o Padre Reginaldo está passando o que está passando, é porque Deus nos capacita, nos dá força de pegarmos nesta mão de Deus, como este homem fez, e por meio desta alegria, louvar a Deus, pelas graças que recebemos, todo santo dia. Então, tenhamos força, peçamos a paz verdadeira que nós precisamos, no transcorrer deste ano, para que Deus faça a obra dele em nós.
Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Elevemos ao Deus da vida as nossas preces. Ao final de cada prece, rezemos: Senhor, atendei o clamor de vosso povo. Senhor, atendei o clamor de vosso povo. Para que vossa Igreja permaneça testemunhando a vossa misericórdia infinita e propagando vossa compaixão e amor, nós vos pedimos. Senhor, atendei o clamor de vosso povo. Para que, a exemplo de vosso Filho, sejamos compassivos com o nosso irmão, que não construamos uma sociedade segregadora, mas busquemos a união, a paz e a santidade, nós vos pedimos. Senhor, atendei o clamor de vosso povo. Para que tenhamos sempre a consciência de que a melhor forma de nos aproximarmos de Jesus é através da Eucaristia, nós vos pedimos. Senhor, atendei o clamor de vosso povo. Qual a sua prece, sua intenção para esta quinta eucarística? O que você veio trazer hoje a Jesus sacramentado, àqueles que estão em casa, no trabalho, no hospital, tantos idosos nas casas de repouso? O que hoje você quer colocar neste altar? Tantos nos acompanhando pelos aplicativos da TV Evangelizar, YouTube Padre Manzotti. Coloquemos nesta quinta eucarística, neste altar, tudo que somos, tudo que temos, para que o Senhor possa fazer a obra dele em nós. Se você hoje tem algo a agradecer, agradeça ao Senhor. Se temos um pedido a fazer, façamos este pedido, para que o Cristo Eucarístico faça a obra total em nós. E que todas as lepras sejam dissipadas do nosso caminho, da estrada da nossa vida. Acolha, Senhor, as preces que hoje nós vos apresentamos. Tudo isso vos pedimos por Cristo Senhor nosso. Amém. Preparando a mesa santa, junto do pão e do vinho, apresentemos ao Senhor a nossa vida. Você que nos acompanha, torne-se um associado da obra Evangelizar é Preciso. Ligue 0 operadora 41-3221-6060 e nos ajude nesta obra de evangelização. Cantemos. Cântico do ofertório, e nesse momento o Padre prepara a mesa eucarística. Irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício,
para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa igreja. Possa agradar-vos, Senhor, a oferenda do vosso povo, ela nos obtenha a santificação e o que confiantes vos pedimos, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever, salvação, dar-vos graças sempre, em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Nele, quisestes renovar todas as coisas, e a nós destes participar da sua plenitude. Sendo de condição divina, despojou-se da sua glória. Pelo sangue derramado na cruz, trouxe a paz ao mundo inteiro. Exaltado acima de todas as criaturas, tornou-se a fonte da salvação eterna para aqueles que lhe obedecem. Por isso, com os anjos, os tronos, as dominações, todos os coros celestes, entoamos o hino da vossa glória, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, hosana nas alturas. Bendito o que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo, fonte de toda santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu, deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, dando graças novamente, entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, será derramado por vós e por todos, fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós oferecemos, ó Pai, o pão da vida, o cálice da salvação. Vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes, vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade e em comunhão com o Papa Francisco, com nosso Arcebispo José Antônio, Bispo Auxiliar Reginei, os bispos do mundo inteiro, presbíteros, diáconos, todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também, na vossa misericórdia, nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição. Lembramos hoje o sufrágio José Silva Santos, o sétimo dia,
Ademilson Ferreira, Irene Ribeiro, Josefa da Silva, Maricinei Alves, Tereza Lissa. Todos que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, providenciai. Os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos, glorificarmos por Jesus Cristo, o vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Rezemos a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Hoje rezamos nesta quinta eucarística pela paz. Estenda suas mãos para este altar. Você que está aqui no santuário, você que está em casa, faça o mesmo gesto. Peça a paz dentro da sua igreja doméstica, a paz no relacionamento entre filhos e pais, pais e filhos, a paz no seu trabalho, a paz no local que você está neste momento. Que esta paz se estenda até você. E nós que estamos neste santuário, façamos este gesto com as nossas mãos estendidas para a Eucaristia. A paz no Oriente Médio. Os fiéis ali presentes são com as mãos a paz na Ucrânia, estendida na direção. A paz no Brasil. Do altar. A paz em nossa cidade. A paz dentro do condomínio que moramos. A paz aqui dentro de nós. Se falta paz, não temos qualidade de vida. A paz é necessário para que vivamos bem. Eu vim para que todos tenham vida e vida em abundância, disse Jesus. E esta abundância provém desta paz que o Senhor hoje promove para nós. A você que está em casa, que esta paz se estenda até você e a todos nós que aqui estamos. Enquanto o Padre faz esta oração, peça a paz no seu coração, na sua vida e no seu trabalho. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, vos dou a minha paz. Não olheis, Senhor, os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com Pai, o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre com todos. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Quem come a minha carne e bebe do meu sangue, permanece em mim e eu nele.
Eis, irmãos e irmãs, Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo e sangue do Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Preparemos-nos para este encontro de amor com Jesus na Sagrada Eucaristia. Você que desejar poderá fazer a sua comunhão espiritual. Cantemos. Bem-vindos à mesa do Cântico de comunhão. E nesse momento, os ministros da Eucaristia recebem a comunhão pelo Padre Jorge Fortunato. Em seguida, o ministro pega os cálices com as hostes consagradas e vai entregando aos demais ministros da Eucaristia, que em seguida segue para os corredores do Santuário de Nossa Senhora de Guadalupe. Os fiéis ali vinde adorar o Senhor. A Eucaristia nos faz igreja, comunidade de amor. Partimos o único pão no altar. Nas velas, estamos sendo os fiéis após a comunhão ajoelhados. Muitos deles seguram os textos de Jesus e são fechados. Pelo nome, na tela, a câmera volta agora para o ícone de Jesus em Santa Chagas. Pelo nome de Jesus, cante. Pelo nome de Jesus. O leproso vai sarar pelo nome. Todo sangue estancar pelo nome. Toda a igreja vai louvar pelo nome. De pé, igreja, cante pelo nome de Jesus. Pelo nome de Jesus. Força! É a quinta eucarística. As mãos, canta igreja, canta igreja, uma nova unção, recebe o Espírito, uma nova canção, que recebe do Espírito.
salva de palmas à Eucaristia. Oremos. Deus Todo-Poderoso, que refazeis nossas forças pelos vossos sacramentos, nós os pedimos a graça de vos servir por uma vida que vos seja agradável, por Cristo nosso Senhor. Amém. Avisos do nosso santuário. Hoje, quinta-feira, às 19 horas, adoração ao Santíssimo Sacramento no primeiro dia da série de quintas eucarísticas pedindo: Jesus Eucarístico, dai-nos a vossa paz. Você pode participar presencialmente aqui no santuário ou acompanhar pela TV Evangelizar. No próximo sábado, dia 13, sábado em família, aqui no santuário, a partir das 14 horas. Uma tarde de orações, pregações, terço mariano, adoração ao Santíssimo Sacramento e Santa Missa. Teremos confissões das 14 às 17 horas no Centro Catequético. Confira a programação completa no site padrereginaldomanzotti.org.br. Ação São José. Faça a indicação de novos associados para a obra Evangelizar é Preciso e nos ajude a aumentar nossa família. A indicação pode ser feita pelo formulário enviado com o Jornal do Evangelizador ou pelo site padrereginaldomanzotti.org.br. Estas e outras informações você encontra em nosso site santuarioguadalupe.com.br. Quem vai no Retiro Nacional, diga eu! Eu! Eita! Vamos para o Retiro, gente. Padre Reginaldo espera todos. O segundo lote já foi vendido, então você pode já fazer a sua reserva no terceiro lote das reservas que estão disponíveis. Lembrando que as vagas são limitadas. O retiro será dia 24 e 25 de fevereiro, junto com o nosso querido Padre Reginaldo Manzotti. Vamos juntos para este retiro nacional. É o 12º retiro. Como nós já falamos, as vagas são limitadas. O tema deste ano será Desperta, tu que dormes. Junte-se à obra Evangelizar e viva dias intensos de fé, oração, formação espiritual, junto com o nosso querido Padre Reginaldo Manzotti. Temas que fundamentam o poder da fé, o perdão, a humildade, a caridade. O local do retiro será Centro de Eventos Positivo, Parque Barigui. Neste site você pode fazer a sua inscrição. Faça a sua caravana, monte o seu grupo e venha para Curitiba para todos fazermos o nosso retiro junto com o nosso querido Padre Reginaldo. Dias 24 e 25 de fevereiro. Nós da obra Evangelizar esperamos você aqui nestes dois dias de retiro. E todos nós também da região metropolitana de Curitiba estamos convidados a participar deste 12º retiro nacional junto com o nosso querido Padre Reginaldo Manzotti. Amém? Vamos ficar em pé para a bênção dos objetos que hoje você trouxe para serem abençoados. Apresente-os neste momento em que o Padre fará esta bênção. Deus eterno e todo-poderoso, fonte e origem de toda bênção, nós os pedimos que abençoeis, santifiqueis estes objetos e imagens feitos para recordar e honrar o vosso Filho, nosso Senhor Jesus Cristo. Concedei a todos os que usarem esses sinais de fé diante das imagens venerar e glorificar o vosso Filho, que por seu merecimento e intercessão alcancem no presente a vossa graça, no futuro a glória eterna, por Cristo nosso Senhor. Amém. Às 17h45, Santa Missa aqui no Santuário, e às 19 horas, como já falamos, a adoração ao Santíssimo aqui também neste nosso Santuário, sede da obra Evangelizar. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós.
desça sobre vós, pela intercessão de Nossa Senhora de Guadalupe, os méritos da Santa Chagas, bênçãos a bênção fiéis. Do Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Vamos em paz, que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Estende a tua mão e toca. Eu sei.